Oi, gente, bom dia. Decidi iniciar um vlog agora do domingo. Tô dando uma geral aqui limpando, né? Último vídeo vocês viram que eu instalei aqui um ventilador, meu filho colocou pra mim. E tô dando uma organizada e vou mostrar pra vocês o que vai acontecer hoje, né? Tô dando uma limpada aqui, né? E tá bem bagunçadinho, já dei uma guardada nas roupas. Aqui eu. Bom dia. E vamos cuidar, né? Vamos cuidar, limpar aqui que 9 horas eu começo a atender. Cliente. Uma hora eu vou comprar de você. Como que foi a viagem? Tá falando comigo? Isso. Eu vou viajar dia. Ah, você não viajou? Não. Ah, pensei que você tinha viajado. Não, eu vou vir. Gente, Deus é maravilhoso. Acabei de atender mais três clientes. A outra tá acabando de sair ali, ó. Sacolinha dela. Eu queria gravar eles, mas, tipo assim, eles são muito vergonhosos pra tá. Ai, tá. Não tá focando. Olha lá. A Bizinha. É, eu queria gravar eles pra me gravar, mostrar pra vocês. Só que vocês estão vendo que tá tendo movimento, graças a Deus. Hoje é um domingo. Hoje até roupa de homem, gente, como ficou vazia, até roupa de homem tá saindo bastante. As roupas que chegou também tá saindo. E assim, ó, meu provadorzinho que eu coloquei o ventilador, tá quebrando um galho. Aí depois eu quero dar uma pintada ali, colocar alguma. Esse espelho aqui é velho, velho. Bem velho. E é isso aí, gente. Oi, gente, bom dia. Segundo dia de vídeo. Eu tava aqui respondendo os comentários agora de manhã cedo. Eu vi um comentário muito interessante que ela perguntou para mim, Lu, como é que você faz, se não tem problema de vender na sua loja peças repetidas, né? Porque ela disse que na cidade dela é pequena, que tem problema sim dela trazer peças repetidas. Nega, você viu aí que eu comentei que ia responder para você no próximo vídeo, né? Que é esse. Acabei de levantar, tô tomando meu café e comendo minha tapioca. É, tomando um café mesmo, um pouquinho. Eu tinha parado de tomar, mas aí eu, pra não ficar sem, tô tomando um pouquinho, mas graças a Deus não, tá dando tudo ok. Aí vocês vão me perguntar por quê. É que nos outros vídeos eu venho falando por que eu não tava tomando café. É por conta da ansiedade, esses problemas. O café, pra quem tem problema de ansiedade, eu acho que faz um pouquinho não muito bom. Então, deixa eu responder pra você. Tipo, no comecinho, eu sempre quis, eu nunca gostei de trabalhar com peças repetidas. Nunca. Eu gosto de trazer uma, duas cores assim, pronto, parar. Sempre. Eu sempre falei, lugar que tem, lugar que é cidade pequena, não adianta assim você trabalhar com muitas peças repetidas. Eu não trazia. Eu tinha isso comigo de não trazer. Nunca, sim, mas peça cara até hoje. Quando a peça acima de R$ 150, R$ 130, pagou R$ 130 pra lá, 150 pra lá, eu trago peça única. Uma peça de cada. Na minha loja ela é única, mas na cidade não significa que ela é única, né? Porque aqui é uma cidade pequena, um ovinho, mas aqui tem muita gente vendendo roupa. Um tempo atrás, uns 2 anos atrás, um ano e pouco atrás, não tinha muito. Depois começou a aparecer muita gente. Eu tenho comigo que foi depois que eu comecei a fazer os vídeos. Esses vídeos meus mostrando para quem tem loja em casa, quem quer abrir, dando dicas, né? E essas coisas, esse tipo de coisa. E também por conta da pandemia, o povo começou a trabalhar mais em casa, né? Viu que dá certo, né? Ele sabe que dá certo, que a maioria do povo aqui. Das pessoas aqui nessa cidade que eu moro, me conhecem. Algumas, e geralmente essas que começaram a trabalhar com roupa, a maioria delas já foram minhas clientes. Aí começaram a trabalhar. Ontem mesmo, mais uma começou a vender roupa que eu descobri, né? Mais uma cliente nova. Mas voltando a falar sobre essa pergunta, eu tinha essa comigo, esse lema aí de não trazer peças repetidas. Mas foi de um tempo pra cá. De um mês e pouco, dos 2 meses, eu acho, 3 meses, dos 2 meses e pouco, 3, eu aprendi não ligar mais com isso, porque se eu não trazer a concorrência atrás, porque aqui tem pessoas que se inspiram muito em mim, e geralmente as peças que eu compro, eles trazem igualzinho, eu não sei como que acha até o fornecedor, que eles trazem igualzinho, então eu tinha esse problema comigo.
de não trazer e não trazia isso e isso. Aí quando a cliente perguntava, Lu, você tem uma peça igual um shortinho saia, que vocês vê direto postando. Direto eles perguntavam, você tem essa peça? Trazia lá 3, 4 cores e não trazia mais. Demorava pra trazer, né? Por conta pra não ter muita gente andando. Aí eu não trazia, aí eu descobri que a outra loja tava trazendo a mesma peça. Aí eles perguntavam pra mim, eu não tinha, eles iam lá e buscavam, compravam na outra loja, né? Então eu falei, não, vou parar. Porque se o cliente quer, se tá pedindo, ele tá vindo atrás de mim e quer, é porque ele quer. Ele não tá importando muito de estar repetido, não, porque ele sabe que outras pessoas têm, né? E ele quer. Se ele não achar na sua loja ou na minha, ele vai na loja do vizinho que tem. E ele vai comprar. E se eles gostar das mercadorias da outra loja, se eles gostar do atendimento, eles vão ficar lá. Porque cliente é assim, eles vão até você. Você não tem? Aí eles vão lá. Se eles cativaram, gostaram do atendimento, achou a peça, o valor, eles vão ficar lá. Então eu parei de pensar assim. Então, se o cliente tá pedindo, eu vou trazer. Se tiver, eu vou trazer, não importa se seja repetido ou não. Só não trago quando são peças caras, tipo 150 para lá em diante. Tipo, pra mim, esse daí eu acho até meio complicado trazer, porque imagina você tá num baile, numa festa, você tá com uma peça que você pagou 200, 200 e pouco lá, um exemplo, você chega lá, pá, de cara, uma pessoa igualzinha a você. Mas se tiver outra peça, se eu trazer uma peça cara, se tiver outra igualzinha, não é eu não. Pode ser outra pessoa que trouxe, mas eu não. Mas eu só trago essa peça. Isso é minha qualidade sobre isso. E era até um tempo atrás, até na outras peças mais em conta. Eu trazia poucas pecinhas. Mas aí eu aprendi que a outra loja aqui, tem mais duas ou três lojas que também trabalham quase no mesmo nível de que eu, que eles estão trazendo. Então se eu não trazer, eles vão trazer. E é por isso que eu trago, gente. Isso é o lema da agenda. Isso é o significado da agenda. As agendas são assim. A gente tem que usar a cabeça, a inteligência pra gente trabalhar. Se você não trazer, outra cliente vai trazer. Por isso que eu sempre falo aqui do atendimento. Gente, tem um atendimento bom. Porque se você tiver um atendimento bom com seus clientes, sendo educada, dá um bom dia, uma boa tarde, vai lá, escolhe a peça pro seu cliente, ele vai gostar do seu atendimento. Não importa de onde ele veio. Ele vai gostar e ali ele vai ficar. E é isso que eu faço aqui no meu, né? Aliás, eu sempre gostei de atender bem. Porque como eu gostaria de ser atendida em outra loja, gente, fala assim, falando, eu vou falar de atendimento. Lá em São Paulo, nunca gostei, né, de atendimento de São Paulo. Porque eu acho o pessoal de lá muito, daquele atendimento lá daquele pessoal lá das galerias, dos chineses lá, vou falar logo assim, de outras pessoas, eles não são muito grossos no atendimento, são muito, muito grosso mesmo, muito áspero para o atendimento pra gente. Tem hora assim, a gente se sente até meio escolachada no atendimento do lado de São Paulo. Já de Goiânia já é um atendimento até mais ou menos, né? Até bom, eu gosto do atendimento de Goiânia comparado com São Paulo. E por isso que eu falo, porque quando eu vejo um atendimento mal, eu aqui na minha loja falo, não, meus clientes, eles são tudo pra mim, gente. Porque os clientes que pagam o meu aluguel, os clientes que pagam, colocam o alimento na minha mesa, o cliente que paga, que dá meu pão de cada dia. Então eles merecem ter um bom atendimento, ter uma aguinha bem geladinha pra eles, ter uma balinha pra eles, ter um atendimento bom, ser bem atendido. E é isso, né, gente? Respondi a pergunta da escrita. Sobre peças repetidas. E tem mais algumas coisas que eu queria falar, mas depois eu vou fazer um vídeo só respondendo perguntas, porque hoje vai ter mais a continuação desse vídeo do segundo dia, né, que hoje é segunda-feira, vai ter mais um mini vlog hoje incluído nesse vídeo aqui. Tchau, tchau. Gente, eu já tô aqui na loja, só que agora vou no mercado comprar umas coisinhas, que eu tô precisando comprar umas coisas desde sábado e não deu tempo. Já atendi uma cliente, ela já fez a comprinha dela, já foi, né? E agora já é 9h40 e agora vou no mercado. Essa cliente era pra me atender desde ontem, só que deu dela vir hoje. E ela me pediu pra atender agora de manhã no primeiro horário, já atendi ela. E já vou lá e já volto de novo. Acabei de chegar e chegou junto comigo duas clientes. Ó, acabei de chegar e colocar as coisas aqui do mercado. Ai, olha lá ela com a sacolinha dela. As duas já garantiram as sacolinhas. Colocando na moto. Ah, quente. Oi, gente. E é isso aí, gente. Hoje já é 5 horas da tarde. Vou trabalhar hoje até as 7.
E graças a Deus hoje foi mais um dia produtivo. Agradeço meu bom Deus que a gente tá trabalhando, o final do ano tá aí, né? E chegando já Natal. E é isso, gente. O segredo é confiar que tudo vai dar certo. E fazer seu trabalho, fazer as postagens, tirar as fotos certinho, né? Que vai dar certo. E postar e confiar. Deus é bom. Oi, gente! Tô sentada aqui na área da minha casa, aqui na frente da minha casa, né? A luz tá acesa lá, tô esperando uma cliente. E vim fazer encerramento pra vocês, encerramento do vídeo, né? Finalizando o vídeo aqui, já vou editar e postar pra vocês ainda hoje, tá? Espero que vocês gostaram. Eu vloguei alguma coisa ontem, hoje também, e respondi uma escrita também. Espero que vocês gostaram, deixa seu like, deixa seu comentário, se inscreve no meu canal, certo? E vou estar gravando mais pra vocês aí, certinho? Tchau, tchau, fica com Deus, até o próximo vídeo.